A Secretaria de Saúde se empenha em oferecer o melhor serviço para toda a população de Gujão. Por isso, promoveu o curso de capacitação e qualificação em atendimento pré-hospitalar, APH. Como explica a secretária Patrícia Martins. Estamos finalizando hoje o curso de APH na cidade de Gujão, que foi ofertado pela Prefeitura Municipal de Gujão, na pessoa de José Elias, através da Secretaria Municipal de Saúde. O curso ocorreu nos dias 15, 16, 22 e 23 de maio, tendo como objetivo maior ofertar à nossa população serviços de qualidade no pronto atendimento. Entendemos que um dos princípios básicos para ofertar à nossa população um serviço de qualidade é a qualificação dos nossos profissionais. Pensando nisso, a administração, junto com a Secretaria Municipal de Saúde, idealizou e colocou em prática o nosso curso de APH. Quero agradecer aqui a todo o corpo de enfermagem e também aos nossos condutores socorristas pela participação e pelo empenho no curso de APH. Quero deixar reforçado aqui, profissionais qualificados, só quem ganha é a população. E pensando dessa forma, nossos serviços sempre serão voltados pelo melhor atendimento à nossa comunidade. O prefeito José Elias esteve presente na última aula, que aconteceu domingo, dia 23. O curso, que contou com a participação dos servidores do quadro da saúde do município, teve como professor o bombeiro militar Itamar Ferreira. Olá, me chamo Itamar, sou enfermeiro, sou bombeiro militar. Queria agradecer aqui ao prefeito José Elias por ter trazido aqui para o município de Gujão um curso de urgência e emergência, primeiros socorros, um curso que tem duração de 2 finais de semana, com 30 alunos, e foi um prazer enorme estar capacitando aqui o pessoal de Gujão, onde quem ganha é a população municipal, porque profissionais mais treinados é a população mais assistida. E é importante lembrar que essa equipe hoje trabalha com o bem maior das pessoas, que é a vida. Então, parabéns a todos, parabéns ao município, à secretária, a todos os participantes do curso, do evento, em especial ao prefeito Zé Elias. Secretaria de Saúde, Prefeitura Municipal de Gurjão. Nosso maior compromisso é cuidar do nosso povo.